Olá, amigos do canal Geomasa, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo tranquilos? Ora, finalmente nós conseguimos inaugurar o ano de 2024 aqui no canal Geomasa, bem como no canal Masa Mundi. Eu desejo a vocês um excelente 2024, embora já estejamos no avançar do segundo mês, mas nunca é tarde para desejar a vocês, então, um excelente novo ano. Nós estamos pela primeira vez falando aqui num programa, este que é o nosso sexto ano, nós começamos em 2019, com o canal Geomasa no dia 5 de janeiro de 2019, portanto, no dia 5 de janeiro de 2024, nós completamos exatos 5 anos, e graças a vocês que nos acompanham, que nos prestigiam, que comentam, os comentadores assíduos aqui, e vai a ele um grande abraço, um excelente 2024, é meu amigo Nelson Cacaso, que vive lá no Japão. Bem, pessoal, mas é claro que, embora tenhamos comemorado o 5º aniversário, nós já estamos no 6º ano. Pegamos 19, 20, 21, 22, 23 e agora estamos em 24. Por isso, o ano 6º do canal, como vocês virão na descrição. Esse vídeo é um vídeo de boas-vindas e o nosso planejamento para 2024 será semelhante ao de 2023. Nós pretendemos gravar 100 programas, 100 vídeos, portanto, este ano. O ano passado, embora eu não tenha anunciado, eu acabei gravando também 100 vídeos, era meu projeto. Na verdade, passou bem de 100 vídeos. E para o canal Masa Mundi, a gente pretende gravar 26 vídeos, que também era projeto para 2023. Volto a fazer essa meta para 2024. E o ano passado nós acabamos gravando mais de 26 vídeos. Então, embora a gente não esteja com muito compromisso com a periodicidade, em função de nossos compromissos profissionais, o ano passado, em média, nós conseguimos gravar aí 3 vídeos por semana para o Geomasa e cerca de 1 vídeo a cada 15 dias para o Masa Mundi. Eu vou tentar, então, voltar a cumprir esta meta no ano de 2024. O vídeo mais visto de 2023 foi um vídeo sobre leituras que eu estava fazendo naquele momento, e naquele momento eu estava lendo Cavalo de Troia 7. Agora é um vídeo com quase 800 visualizações. O Cavalo de Troia 7 fala muito sobre a história de João Batista, ou Yehohanan, como se fala na língua local, na língua hebraica. E agora, passado um ano praticamente, nós terminamos o 7, fomos para o 8. Estamos no imenso Cavalo de Troia 9, um livro de mais de 1000 páginas, e que tem como título Caná, já que é onde Jesus transformou a água em vinho, considerado um dos seus grandes prodígios. Pretendemos voltar com essa série comentando os livros. Por falar em leituras de J.J. Benítez, eu estou lendo também em espanhol El Diario de Eliseu, que é o segundo piloto, né? Na verdade é o piloto, porque o comandante é o Major Jazão. Jazão é o chefe do projeto Cavalo de Troia, que é um projeto da Força Aérea Norte-Americana, que volta no tempo e visita o tempo de Jesus de Nazaré. E aqui, então, o Diário de Eliseu, ele é um diário escrito à parte, como o chefe era o Jazão, ele que produziu a série Cavalo de Troia, que já está no 9º livro, muito embora já se fale em 12 livros, porque o 9º tem a continuação, que é o Cavalo de Troia 12, Aí nós temos o Diário do Relâmpago e temos o Diário de Eliseu. O Diário de Eliseu eu li em português, quase 1.100 páginas. Este, em espanhol, tem 840 páginas. São livros imensos, mas é uma leitura muito saborosa. Eu pretendo também trazer, para que vocês possam conhecer, uma nova playlist. Eu
quero ver se consigo reativar várias playlists que no passado nós trabalhamos com vários programas, mas entre a playlist da leitura, eu quero fazer a leitura dos meus livros, como é o caso do primeiro livro literário, que é o Contos de Outras Terras, de 2018, pela Luva Editora. Esse livro, eu vendi 300 exemplares, ele está esgotado. O Civilização Andrômeda, que foi escrito, ou melhor, que foi produzido em 2022, pela editora Viseu de Maringá. O ano passado a gente produziu Além de Outras Terras pela Autografia do Rio de Janeiro. Este ano nós estamos editando o nosso quarto livro literário, que é o Terra do Fogo, também pela Autografia do Rio de Janeiro. O ano passado nós também lançamos o Mentes Brilhantes, um olhar sobre a superdotação, altas habilidades, junto com meu amigo e parceiro Alexandre de Araújo Lamartina. E eu fui praticamente o autor de Cidades do Futuro. O organizador é o meu amigo Alexandre de Araújo Lamartina. Esse livro, ele fala sobre o impacto da inteligência artificial em várias áreas, como na gestão municipal, educação, saúde pública, segurança pública, mobilidade urbana e meio ambiente. Aqui está o livro. Ele é composto, portanto, por 6 capítulos, dos quais eu escrevi 4 desses 6 capítulos, portanto, me considero também autor, ao lado do Alexandre, de Cidades do Futuro. Então, eu pretendo inaugurar uma playlist onde eu vou ler bem pouco mesmo, uma página, por exemplo, por dia, sobre estas minhas obras. Gente, eu vou tentar reativar então várias playlists, como eu disse, e claro que o Jornal do Massa, falando sobre matemática e sobre astrofísica, vai voltar a ser apresentado no canal. Um grande abraço, que 2024 seja um ano excelente. Até mais, fiquem bem, tudo de bom e muito obrigado por chegar até aqui. Até, pessoal!